E aí, galera do canal Ney Franco, beleza? Pessoal, olha só onde eu tô aqui, hein? Eita, que beleza! Olha só, olha só. Ah, alguém conhece esse rio aqui ou não? Vou dar um tempinho aí para vocês colocar no comentário aí, hein? Vocês conhecem esse rio? Ó, quem que tá aqui comigo, ó. Parceiraço da pescaria. E aí, Dico? Dico na pescaria aqui comigo, hein? Olha lá. O bicho tá na varona ali, ó. E tá comendo ainda, Dico? Olha lá, tá comendo. E é isso aí, pessoal. Show de bola. Olha só o rio, hã? Vocês já adivinhou aí que rio que é ou não? Ó, ó, que rio é esse? Hã? Ó, tô com equipamento aqui já no jeito, pescando de minhoca. Alguém tem noção aí de que rio que é? Hã? Olha aí. O rio é bonito, hein? É isso aí, pessoal. Para quem adivinhou aí, esse aqui é o rio Ivaí. É isso aí mesmo, rio Ivaí, cara. Show de bola, hein? Eu já pesco aqui já há um bom tempo já, hein? Já quando eu tinha meus 15, 14, 15 anos aí, eu pescava aqui, ó. E tô aqui de novo, hein? Isso aqui é a região de São José do Ivaí, famoso 28ão. Esse rio é top, cara. Bom demais, hein? Vamos ver se eu consigo pegar alguma coisa aqui para mostrar para vocês, beleza? Vamos lá. Lembrando, pessoal, não é inscrito no canal, se inscreve aí e deixa o seu like aí que ajuda bastante o crescimento do canal, beleza? Vamos lá, vamos continuar a pescaria. É isso aí, pessoal. Equipamento tá aqui montadinho, a água tá muito gelada, pessoal. Nós estamos no inverno. Nós estamos no mês de julho. Tá muito frio, a água tá gelada pra caramba. Tô aqui, ó, sentado no barquinho do meu tio aqui, ó. Tio Luizinho, ó o barco do tio Luizinho aqui. Valeu, tio. Eu tô sentado aqui, ó. Aqui é um portinho. Aí que da hora. E o Dicão tá ali, ó lá. O Dicão tá ali com a varinha, bagaçando ali. Vamos ver se a gente consegue pegar pelo menos um mandi aqui. E aqui, pessoal, ó. Esse lugar é muito bonito. O rio Ivaí é da hora, cara. Pensa num rio bonito. Tem muita onça aqui, hein, pessoal. Pensa num lugarzinho que tem onça. Aqui mesmo, ó, ela fica passando bastante nessa mata aqui, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem uma mina ali que é a coisa mais linda. Esse dia eu vim passear aqui, tava o rastrão dela ali, ó. A bichando aqui tudo. Olha que bonito. Esse rio é show, hein, cara. Rio Ivaí é muito da hora. Ó. Aqui é gostoso na época que tá quente, né? Eu quero vir aqui quando tiver calor, no mês de agosto aí. Aí esquenta. Aí já é outro esquema. Aí dá pra pegar bastante mandi aqui, hein? Mas é isso aí, ó, show de bola. Vou deixar aqui a traia armada aqui. E vamos ver se aparece alguma coisa. Estou pescando com minhoca. Vamos ver se eu pego pelo menos um mandi aqui. Aí, pessoal, o Dicão garantindo nosso peixe lá. Olha lá, olha o tamanho do peixe que o Dico pegou. Aí sim, hein, Dico? Cavalão, hein? Oh, aí é pescador, cara. O Dico é fera lá. Deixa eu puxar um zoom do peixe dele aqui, ó. Opa lá. É mandi, Dico? Mandizinho, cara. Olha lá. Esse Dico é fera mesmo, hein? Aí, ó. O Dico vem, não é à toa, rapaz. O cara é bom na pescaria. E eu tô aqui, ó. Atolado, não peguei nenhum. Olha lá, o Dico na varinha ali na beirada, mandizinha lá. E eu arremessando lá no meio, lá, não trouxe nenhum ainda. Eita! Mas tá bom, Dico, é isso aí, já tem peixe no vídeo, né? Show de bola. Olha lá, ó. Deixa eu puxar um zoom aí do bicho, pera aí. Ó, ó. Aê, Dico! Show de bola, hein? Esse aí vai pra água, Dico? Esse aí vai nadar? Pequenininho, olha lá. Vai embora, garoto! Boa, Dico! Aí sim, hein? Aí é pescador, pessoal. Ó, que show. Caramba, que lugar gostoso, hein? Pia, nem que você venha, a água tá muito geladona, né? Não tá saindo aquelas belezas, não tá puxando muito. Na verdade, não tá nem puxando. É, o meu aqui não puxou nenhuma vez ainda. Mas é gostoso. Só de você estar aqui, cara. Olha que rio. Coisa linda, cara. É bom demais. Olha que tarde. Esquentar a cabeça pra quem? Que beleza. Bom, vamos lá, pessoal. O Dico já pegou um, então já tem peixe no vídeo. Eu quero ver se eu pego pelo menos um aqui também. Vamos ver. É isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos continuando aqui. Vamos ver se sai mais algum. Olha que belezinha aqui, ó. As maritaquinhas lá. Partindo lá. Bom demais. Olha o Nicolas lá. Dá um joinha aí, Nico. Olha lá, o Nicolas, o Dono Lindomar ali.
Aí, que beleza. Show de bola. Vamos ver se sai algum aqui, pessoal. Vamos ver se sai mais um. Já tá tardezinha já, ó. Infelizmente, não peguei nada, hein? Tá muito gelada a água. Eu tô com o pé aqui, ó. Molhando aqui, ó. Pensa no gelo que tá. Tá muito frio. Mas frio demais mesmo. E o peixe não tá comendo. Não tá comendo. Mandi, você sabe, né? Mandizinha aqui no Rio Ivaí. Você colocar minhoca, é jogar e pegar. Não tem erro. Você deixa ele pega sozinho. Mas tá muito fria a água, mas demais mesmo. Então nem mandi tá pegando. Mas ó, Dicão, filho, Dicão ali. Veio o seu, né, Dico? Dico com a vara de bambu ali lá, ó. Na beirada, ó. Pegou o mandi. Esse é o Dico, hein? Pelo menos um, né, Dico? Pra sair no vídeo, né? É, pelo menos um, Dico garantiu. Pro vídeo falar assim, ó. Pra falar assim, ó, não veio nenhum peixe. Pelo menos um no vídeo, né? Pra não ficar chato, né? Mas é isso aí, nós vamos subir aqui em cima, aqui, ó, bem aqui assim, ó. Tem uma mina ali, uma nascente bonita pra caramba. Eu vou mostrar pra vocês ali, É beleza? isso aí, Mas é isso pessoal. Ó, vamos subir o barranco aqui, ó lá. O Dico já tá vindo ali também. Aí, ó. Olha que bonito, cara. Olha essa imagem. Meu Deus. Nem que não pega nada, pessoal. Só de vir aqui dar uma volta. Ó, coisa linda. Ó, segura, Dico! Olha lá, ó. O Dico pegou uma galha boa ali, hein? Dá medida, hein, Dico? Aí, ó, peixe. Ah, mas é gostoso, hein? Olha que lugar. Mas tá frio, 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 mas frio demais. Vamos subir aqui, ó, mostrar pra vocês ali uma mina. E olha os louros. Ó, deixa eu mostrar pra vocês os louros ali, pessoal. Ó, cara, é muito louco isso aqui, demais. Rio Ivaí é bonito, cara. Pra você que não conhece o Rio Ivaí, você tem que vir, cara. Nem que seja pra dar uma volta. É muito bonito. Você quer andar meio ligeiro também, porque aqui tem bastante onça, viu? Ó, ó. Sim, verdade. Ó, vamos ver os louros aqui, ó. Ó. Ó que lugar. E aqui é o caminho das onças também, viu? Esses dias nós viemos aqui e o Dico tava o ração dela bem aqui, ó. Pum, ó o passarinho tomando água ali, ó. Olha que da hora. Olha que lugar. Os passarinhos vêm tudo tomar água. Uma bananeirinha aqui, ó. Olha que bonito. E natureza. Olha que lugar, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Uma mina. Olha que bonito. Eita, coisa linda, hein? Olha que cacho de banana. Coisa linda, aí, pessoal, aí colocaram aqui, ó. Tem até uma canequinha pra tomar água aí, ó. A menininha aqui, ó. Olha aí que bonito. Ó. Água limpa, cristalina. Ó que show. Bonito demais, né? Isso é vida, pessoal. Isso é aproveitar a vida. Olha aí. Natureza. Sarvona aí também. Logo ela cai pelo jeito. Olha lá. Ó. E olha o Dico aqui, ó. Isso aí, Dico. Isso que é vida, né, Dico? Isso é vida mesmo. Isso é louco. Bom demais. Olha o Dico. Tem um caixão de banana tem ali, ó. Bonito, hein? E tem gente que não sabe o que é isso, né, Dico? Sabe nada, viu? Pior. Olha lá. O Dico já vai ali, olha lá. Menininha. E olha os louros em cima. Olha o barulhinho dele. Não sabe o que que é isso, né? Verdade. Isso. Isso que o Dico falou é verdade. É um privilégio isso aqui, hein? Ó, maravilha, hein? Ó. É o que eu falei pra vocês, pessoal. Peixe é consequência. Se pegar, gostoso.
Mas se não pega, só de você vir aqui, ó, numa maravilha dessa, cara, não precisa mais. Olha os lourão tá bagaçando aqui em cima aqui. E aqui, pessoal, ó, tá vendo? Aqui vai descendo, ó. Olha lá. Vai lá no rio, ó, o rio ali. O rio vem aqui, faz uma curva ali. Aqui, ó, esse lugar aqui, ó, é o lugar delas, ó, das onças. As onças passam aqui, cara. E não é brincadeira não, tá, pessoal? Não é só pra fazer migué, não, dizer que tem, não. Aqui tem muita onça mesmo. Ó, aqui passa bastante. Aqui faz uma curvinha ali, ó. Vem vindo aqui, ó. Levar vocês ali pra ver o trio. Andar meio esperto, né? Dificilmente a onça vem, mas... você pode confiar, né? Olha que legal aqui, ó. Olha que bonito. Eita. Da hora, né? A vista aqui é bonita, hein, ó. Um barrancão, ó. Dá pra ver longe. Um dia eu vim de que eu fiquei ali, ó. Eu passei um pouco pra baixo ainda e pesquei mais ou menos ali, assim. E ela vão ver quando o casinho tá trazendo uma foicinha do cabo meio curto. Já dá uma... desbastando na beirada. Tira essa. Isso aqui é tudo ortiga? Vai. É, né? Sim, eu acho que... Isso aqui é ortiga? Tem bastante ortiga aqui, hein? É, tá, Mari, dá uma coceira. Será que é ortiga isso aí? Então, não sei se essa é a ortiga. Acho que não. A ortiga, você raspa na pele, ela... ela dá uma coceira. Acho que não é não, né? E a ortiga parece que ela é cipó, né? Ah, é. Acho que não é não. Cara, mas ó, ó aqui. Olha que lugar aqui pra poitar, ó. Um dia eu vim, o tio Luizinho tava bem ali, ó. Não sei se ele tem uma ceva aí. Ui, que redemoinho bonito ali, ó. Que lugar pra vir, hein? Aqui dá pra descer, ó. Dá pra pescar ali, ó. Da hora, hein? Mas é isso aí, pessoal. Eu quero trazer pra vocês aqui mais pescaria do Rio aí. A hora que der uma esquentada boa, eu vou vir aqui com o Dico. Dico agora é parceirão das pescarias, hein? Vou vir com o Dico aqui, ver se a gente consegue acertar uns mandi aqui legal. Beleza? É isso aí, pessoal. Um abraço pra vocês aí. Fica com essa imagem aqui, ó. Que imagem, hein? Maravilhosa aí, ó. Rio Ivaí. Região de São José do Ivaí. É. Valeu, pessoal. Um abraço. Não é inscrito no canal, se inscreve aí, hein? E outra, pessoal, se vocês gostarem desse tipo de pescaria aqui, ó, vai mandando aí pra mim nos comentários aí que eu vou trazendo mais pescaria desse tipo, beleza? Normalmente eu faço só embarcada, mas eu vou começar a trazer uns vídeos aí de pescaria também desembarcada, que é boa pra caramba, hein? Aí, vamos voltando. Os louros até quietou já. Isso aqui é a onça que apareceu. Até o louro fica quieto. Você tá maluco? Hã? Tem coragem não, hein? Isso aí, vamos finalizando aqui. Lembrando, pessoal, vai estar aparecendo mais dois vídeos aí. Continua acompanhando o canal, tá? O canal tá sempre trazendo pescarias boas aí pra vocês. Vou deixar aqui pra vocês também uma pescaria que nós fizemos aqui no Ivaí e deu boa. Essa nós pegamos os mandi, beleza? Valeu, abraço!